Olá, você que acompanha o 3 Quartos Cego, eu sou Danilo Sanches Ferrari, tudo bem? E hoje eu quero fazer algumas reflexões sobre a legalização da maconha, levando em consideração a marcha da maconha que aconteceu no último fim de semana. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo e me segue nas redes sociais. Compra na GearBest, ativa o sininho das notificações. E vamos lá, eu não tenho uma opinião 100% formada se eu sou contra ou se eu sou a favor da legalização da maconha. A questão é, nós temos cigarro e cerveja, que também são drogas, legalizados. Então, por que não legalizar a maconha? Ela faz mais mal? Não sei, faz menos mal? O cigarro faz mal pra caramba, todo mundo sabe disso. E mesmo assim ainda é legalizado, porque tem grandes impostos em cima. Então, uma maneira de tornar a maconha legal seria colocar os mesmos impostos em cima da maconha. Só que, será que com esses impostos ainda não sairia mais barato adquirir a maconha dos traficantes? Porque o governo vai colocar imposto e a maconha legal vai ficar muito mais cara? Um outro ponto de vista em se legalizando a maconha e, enfim, tendo ou não os mesmos impostos que o cigarro. Vamos supor, os traficantes não vão parar de deixar de vender drogas. Eles podem parar de vender maconha porque talvez se torne inviável, se torne menos necessário. Só que eles vão continuar, começar a investir em outras drogas. Muitas pessoas dizem que a maconha é a porta de entrada para umas outras drogas. Então, o que pode acontecer? Pode, não estou dizendo que vai vir a acontecer, é que quando as pessoas que passarem a usar maconha não sentirem mais o mesmo prazer, o mesmo efeito com determinada dose da maconha, ou vão passar a usar mais, ou vão partir para drogas mais pesadas, que não serão as drogas legalizadas. E essas sim, as drogas vendidas por traficantes. Então, talvez legalizar a maconha possa criar um efeito cascata de hoje legalizamos a maconha, depois temos que legalizar o crack, depois a heroína e êxtase e por aí vai. Então, não sei se legalizar a maconha é uma solução. Contudo, o combate atual ao tráfico de drogas tem sido enxugar gelo. Só que está sendo enxugar gelo de uma forma que o gelo está crescendo cada vez mais. Você enxuga o gelo, ele cresce e você não consegue acabar com o tráfico de drogas. Pelo contrário, ele só cresce. E o combate ao tráfico de drogas trouxe um efeito colateral, que são as milícias, que ficam mais evidentes no Rio de Janeiro. Então, também o combate ao tráfico tem falhado miseravelmente. Então, do jeito que tá, não tá dando certo. Legalizar a maconha vai dar certo, não sei. Então, o que fazer? Quais as soluções? Eu sinceramente não sei se legalizar a maconha vai realmente solucionar o problema. Pode criar um problema maior, ou pode só tirar o problema da maconha e arrastar o problema para outras drogas, que talvez em algum momento passem a ver marchas do crack, talvez, para legalizar o crack, ou do marcha do êxtase, vai saber, entende? Então não sei se existe uma solução para esse problema. A questão é que nós devíamos cuidar melhor das nossas fronteiras, para ver por onde entra a droga, cadê os drones, cadê a vigilância. Não faz, ninguém faz. Nem o governo Bolsonaro, que falou que ia fazer, está fazendo. Os caras só querem atirar em bandido, matar bandido, achando que isso vai resolver o problema, mas não vai, desculpa. Se bandido está armado, os tráficos estão armados, as milícias, que também parecem ser meio aliadas ao governo, aí estão armadas. Então, não é sair matando bandido que vai resolver o problema, porque os bandidos vão querer matar os policiais que não são milicianos e os que são milicianos. E aí só vai piorar cada vez mais essa guerra. O certo era mesmo a gente limar, a gente cortar as fontes de renda do crime organizado. Só que isso é uma tarefa muito complicada de se fazer. Né, teria que impedir que a droga chegasse até eles, impedir que as armas chegassem até eles, enfim. É uma tarefa muito complicada que não dá para ver a solução, que eu não tenho como enxergar uma solução, infelizmente. Enfim. Bom, que você tenha alguma solução aí,
deixa nos comentários. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo e me segue nas redes sociais. Compra na GearBest, ativa o sininho das notificações. Muito obrigado e falou.